Hoje, 11 de janeiro, terça-feira, iniciamos mais um programa, o Salmo do Dia. O Salmo de hoje é retirado do primeiro livro do profeta Samuel, no capítulo 2, que diz, na segunda estrofe, o arco dos fortes foi dobrado, foi quebrado, mas os fracos se vestiram de vigor. Os saciados se empregaram por um pão, mas os pobres e os famintos se fartaram. Muitas vezes deu à luz a que era estéril, mas a mãe de muitos filhos definhou. Muitas vezes deu à luz a que era estéril. O salmo de hoje é retirado da oração de Ana. Ana era uma mulher estéril, que vai se apresentar diante de Deus no templo, suplicando um filho. Ouçamos a sua oração. Ana, com o coração cheio de amargura, orou ao Senhor, derramando copiosas lágrimas. E fez a seguinte promessa, dizendo, Senhor, Todo-Poderoso, se olhares para a aflição de tua serva e te lembrares de mim, se não te esqueceres da tua escrava e lhe deres um filho homem, eu o oferecerei a ti por todos os dias de sua vida e não passará navalha sobre a sua cabeça. Ana representa toda e qualquer pessoa que na sinceridade do seu coração apresenta a Deus a sua situação. A oração profunda, o fundamento da oração profunda é a sinceridade do coração, é a verdade do coração. É aquilo que realmente estamos vivenciando. A oração profunda não são palavras bonitas, não são sentimentos, mas é a sinceridade que se apresenta com toda a confiança diante de Deus. E assim, Ana pede a Deus um filho e lhe será dado. O filho será o grande profeta Samuel. Que no dia de hoje também possamos apresentar a Deus tudo que é estéril dentro do nosso coração. Isto é, tudo aquilo que não produz frutos, tudo aquilo que não gera vida, tudo aquilo que não é bom. Se apresentarmos estas realidades na sinceridade mais profunda do nosso coração, Deus intervirá na nossa vida da mesma forma que interviu na vida de Ana. E assim nós concluímos rezando mais uma vez a segunda estrofe do Salmo que é retirado do primeiro livro do profeta Samuel. O arco dos fortes foi dobrado, foi quebrado, mas os fracos se vestiram de vigor. Os saciados se empregaram por um pão, mas os pobres e os famintos se fartaram. Muitas vezes deu à luz a que era estéril, mas a mãe de muitos filhos definhou. Amém.